Foi que porra. Mas vem desse lado aqui, hein? É. Corta não. No outro aí. Não deixamos lá pra cortar com piranha. Não usa alicate mais não. Aí. Oi, a sogra. Você tá doido. Coming in. Both fingers. Perfect. Can you see the shadow? Mm-hmm. The shadow of your hands, open hands. Can you see the shadow? Okay, when you say 1, 2, 3, take your hands away. 1, 2, 3.